Bom dia, boa tarde. E aí, meus amores, como é que vocês estão? Estão bem? Estão se cuidando? Eu espero que sim. Bom, vamos à nossa correção de hoje. Página 49, número 1. O que é planejamento? É o processo de programar antecipadamente e de forma ordenada as ações necessárias para a realização de algo no futuro. No número 2, ele pergunta o que devemos levar em consideração ao fazer um planejamento. Então, nosso propósito, as condições presentes, e se essas condições são favoráveis ou desfavoráveis à consecução dos nossos objetivos, tá? Então, se isso vai ajudar, se não vai ajudar, mais para frente. 3, ele pergunta o que é contingência. São os fatores imprevistos com os quais precisamos lidar. A gente sempre vai fazer o planejamento, tá? Mas a gente tem que ter em mente que imprevistos ocorrerão, que nem sempre nós vamos conseguir seguir certinho o que planejamos, tá? Número 4, ele pede a gente colocar V para as verdadeiras e F para falso. Então, a letra A, ele pergunta: quando planejamos, temos controle sobre as formas, sobre todos os fatores, inclusive acontecimentos futuros? Não, acabei de explicar em cima, né? Então, essa questão ela é falsa. B. O planejamento é uma atividade voltada para o futuro, logo, as condições presentes não interessam. Falso, porque a gente viu isso também na questão anterior. Eu preciso saber se as condições de agora são favoráveis ou não, né? Se vai, se eu vou conseguir ou não. C. Só é possível planejar de maneira formal escrevendo nossos planos no papel. Falso também, eu não preciso necessariamente escrever no papel, posso deixar anotado eletronicamente, né? Ou nem anotar, mas ter um planejamento na cabeça. D. Nós temos controle sobre acontecimentos futuros. Não temos controle sobre acontecimentos futuros, mas o planejamento nos ajuda a estar mais preparado para lidar com eles. Sim, então A, B e C são falsas e a letra D é verdadeira. Já na página 50, ele pede para a gente fazer, conversar com os outros, né, que tenham um plano de estudo para que possa fazer uma troca de ideias, tá? O que eu aconselho a vocês? Para vocês montarem o horário de vocês, tá? Mas tira um dia para vocês descansarem, tá? Vocês precisam descansar a mente também. Então, tirem o domingo para vocês descansarem, tá? Como é que vocês vão montar esse horário? Vocês vão montar o horário de vocês sempre no contraturno. Como assim contraturno? Se você estuda pela manhã, você vai montar o seu horário de estudo na parte da tarde. Já vai chegar aí estudando? Não. Chega em casa, toma um banho, relaxa, almoça, vocês vão chegar no horário do almoço, né? Descansa um pouquinho, distrai a mente, porque vocês já estudaram um período de 4 horas na escola. Então, vocês precisam descansar um pouquinho a mente de vocês. Lá, a partir de umas 3 horas, você começa a estudar. O que eu aconselho a vocês? Copiem os exercícios que foi passado em aula numa outra folha e tentem vocês resolverem aquela questão. Logicamente, sem ver lá no caderno, tá? Porque aí você vai ter dúvida. Você vai anotar essa dúvida que você teve e vai tirar essa dúvida na próxima aula. Dessa forma, você vai saber o que você conseguiu absorver e o que ficou para trás, ok? Então, essa é minha dica para vocês. Meus amores, se cuidem. Beijos. Até a próxima.